Bem, pessoal, boa tarde a todos vocês aqui nos assistindo pela Joveade 2017. Eu sou o Matheus Ribeiro, estou aqui diretamente de Aracaju para transmitir a palestra que foi marcada para esse horário. No site, desculpa, no site está mostrando que a palestra é às 20 horas, tá? Mas a palestra está marcada às 13. Se você abrir no site e clicar no Google Docs, você verá que a palestra está marcada para as 13 horas, horário de Brasília, certo? Então, prazer imenso estar com vocês aqui. Nós vamos discutir o tema da palestra, que é a questão do uso da Wi-Fi livre, tá certo? Que quem acessou o site, no caso da Joveade, deixa eu puxar aqui para outra tela. Quem puxou no site da Joveade, vê que na hora que eu clico aqui, ó, deixa eu abrir. Pronto, agora foi. Na hora que eu clico, tem mostrando que a palestra eu atualizei era às 13 horas, no caso, é às 13 horas. Tá certo? Mas a palestra está marcada, programação síncrona, no caso, às 20 horas. Então, quem chegar às 20 horas não vai ter prejuízo nenhum, porque vai poder assistir a palestra do mesmo jeito, tá certo? Só que dessa vez gravada. Tá? Não vai poder assistir ao vivo nem interagir. Tá certo? Então, quem puder interagir, bem, quem não interagir, temos os meios de comunicação. Aqui em cima, vocês estão vendo aqui em cima, ó, o chat na qual eu estou, além do chat do YouTube, temos esse chat aqui que eu também estou logado, tá certo? Que é um linkzinho que você cai no chat onde eu estou logado para a gente discutir as questões da Wi-Fi na escola, tá certo? E também nós temos o outro chat, que é o chat do YouTube, tá certo? Que está aberto aí para a gente poder discutir. Não fique, não se precipitem não, porque eu estou olhando para o lado, porque eu estou olhando aqui para o monitor que é grande, está dividido em quatro partes, para eu poder me situar aqui no trabalho que a gente vai fazer e que a gente vai abordar hoje, certo? Vamos lá então. Bem, o trabalho que a gente vai falar é sobre a questão da Wi-Fi nas escolas, tá certo? Ocorre que, por exemplo, aqui no estado de Sergipe, a Secretaria do Estado da Educação implantou esse sistema de Wi-Fi nas escolas. E é um sistema interessante, onde os alunos eles podem acessar o WhatsApp, acessar o Face, tá? Sem prejuízo, sem bloqueios, e também pode acessar os aplicativos educacionais que esta realmente seria a proposta. Porém, os professores às vezes não se sentem aptos a trabalharem com a questão da Wi-Fi nas escolas, tá? Começam a trabalhar e uma hora ou outra, uma vez ou outra, sentem-se inaptos por um motivo. Não tem o um treinamento necessário para acessar, né? E aí começa a gerar aquela controvérsia, aquela conversa, né? Aquele diálogo dos corredores entre os docentes de que o Wi-Fi na escola é o prejuízo ao aprendizado, né? O que não é verdade. O que falta na realidade é uma capacidade, uma capacitação, perdão, uma capacitação docente. Ou seja, o que falta na realidade são os professores, né, aprenderem a lidar com esse tipo de ferramenta na escola e trabalhar com que essa ferramenta ela vire algo norteador, algo norteador do cotidiano escolar e também seja algo interessante para o aluno, né? Para que o aluno sinta-se à vontade, o aluno sinta-se apto a trabalhar, como posso dizer mais, o aluno tenha interesse em trabalhar. Não adianta somente soltar a ferramenta se o aluno tiver interesse. Aí você pergunta, professor, mas os meus alunos usam o Facebook, os meus alunos usam o Twitter, usam o Instagram, usam o WhatsApp, e eu assim, eu não sei nortear, eu não sei trabalhar, entendeu? Com esse uso dessa Wi-Fi, porque complica, eu estou ministrando uma aula, às vezes eu perco a concentração, os alunos estão fazendo outra coisa, enfim. Hoje, no mundo de aplicativos, isso tanto faz na Google Play Store quanto na Apple Store e na loja do Windows, né, para quem tem
celulares da Microsoft, muitas pessoas ficam com essa dúvida. Tem aplicativos que eu posso usar para trabalhar? Tem uma forma? Tem sim aplicativos, tá? O aluno que tem smartphone, com certeza, ele vai ter o smartphone e vai ter que ter internet. Não vai usar somente um smartphone para ligar. Até porque hoje, com esse modismo, até porque nossa sociedade vive no modismo, os alunos, eles ficam vidrados, né? Digamos assim, eu digo, sou professor de sala de aula, trabalho no ensino integral, e eles ficam vidrados no WhatsApp, no Facebook. E se você não tomar as rédeas ali e falar, não, pessoal, não dá certo, não tem como trabalhar dessa forma, é complicado trabalhar dessa forma, acaba atrasando o trabalho, aí realmente complica. E a gente fica nessa forma punitiva, não dá. Então eu sou dessa seguinte linha. Se eu posso pensar da forma que o aluno pensa, se eu posso dialogar como o aluno dialoga, né? É mais do que justo, que eu venha, tá, a trabalhar da forma que o aluno vê o mundo, da forma que o aluno sente o mundo. Mas, professor, eu tenho tempo de planejar a aula. Eu tenho tempo. Como é que eu vou aprender a mexer nos softwares que tem lá? Como é que eu vou baixar? Simples. Você vai baixar para o seu celular, vai observar e, se gostar bem, se não gostar, desinstalar. E vai gerar, junto com o seu planejamento diário, né, o seu planejamento por aula, a inserção desse software, tá, dessa ferramenta a mais, é um plus a mais na sua aula. Aí você fala assim: ah, vivemos numa era de tecnologia. Sim, vivemos na era da tecnologia, da informação e da comunicação, a era da informática. Só que eu não estou dizendo em nenhum momento que essas ferramentas vão substituir, por exemplo, um livro, um quadro. Quadro é tecnologia, livro é tecnologia, caderno é tecnologia, lápis é tecnologia. E nós co conseguimos registrar essas informações nesses suportes, tecnologias, é claro. Só que tem esse porém. Essa tecnologia que vem a mais é um plus. Não estou dizendo, não vou dizer em momento algum que você tem que substituir o quadro, tem que substituir o que vocês já usam, né? A maioria já usa, eu digo isso para meus amigos professores, usam o Data Show. Tem até professores que têm o seu próprio Data Show. Substituir seu PowerPoint, substituir suas lâminas, quem tem retroprojetor, e ainda tem escolas que trabalham com retroprojetor, tá? Não é para substituir. Isso é um adicional. Mas, Mateus, nem todo mundo tem internet. Por isso que eu estou falando da Wi-Fi livre nas escolas, tá? Então, se sua escola possui Wi-Fi e os alunos ficam concentrados na hora da aula, intervalo a intervalo, mas na hora da aula, usando a Wi-Fi de maneira inapropriada e atrapalhando o seu trabalho, o seu planejamento, a aula que o senhor ou a senhora vem ministrar, tá? Há essa normativa, há essa, como é que eu posso dizer, há essa fórmula dos senhores poderem trabalhar sem muito prejuízo. Ah, Matos, mas é uma coisa nova para mim, eu tenho que me preparar. Existem cursos. Ah, eu não tenho condições, estou aqui para isso, tá? Estou aqui para somar com os senhores. Acesse aqui o link aqui em cima agora, nesse cantinho. O link nesse cantinho, que é pra gente no chat. Tem outro chat, quem tem a conta do Google, e pode também dialogar comigo na conta do Google. Então, professor, o senhor falou que tem o celular, o senhor falou que tem notebook, mas enfim, vamos focar no celular, que o aluno não leva notebook para a escola, é geralmente escola particular, mas escola pública, né, eu pelo menos nunca vi, tá? E usando em sala de aula, geralmente usa-se o celular e é uma coisa que atrapalha, a ferramenta que atrapalha. Então, mas, professor, qual é a ferramenta que eu devo usar? Como é que eu vou usar isso aí? Onde é que tem isso? Onde é que tem essas informações? Onde é que eu posso sentar, parar e planejar? Tá certo? Não tem muito, porém. Vou mostrar agora. Existe uma coisa chamada objetos educacionais. Vamos ver agora. Objetos digitais de aprendizagem, que é a palestra, é uma ferramenta da palestra que eu vou ministrar, que é isso aqui que a gente está vendo aqui no canto. Ó, tá vendo? Aqui no cantinho. Então, o uso dos objetos digitais no fazer pedagógico. Mateus, é interessante isso. Eu já vi isso alguma vez já. Em algumas palestras que eu passei,
Aqui em Sergipe eu já mostrei e vou mostrar para agora a nível nacional, né? Quem estiver assistindo fora do Brasil, isso agora, tá certo? Matheus, tem muito site que tem esses objetos. Como é que funcionam esses objetos? Calma, vamos por partes, que vai ser bem tranquilo, tá certo? Primeiro vamos entender esse contexto da Wi-Fi livre nas escolas. A Wi-Fi livre nas escolas é um projeto que serve fazer o quê? Para que o aluno use essa ferramenta mais para pesquisar. Nem todas as escolas, por exemplo, têm laboratório de informática. Então a Wi-Fi livre vai facilitar. O professor quer uma pesquisa, quer que a pessoa, o aluno redija um texto ou faça um trabalho. Então eu posso pegar no celular. Só que os alunos ainda não têm essa noção da ferramenta que eles usam. Não tem a noção de profundidade, né, do que eu posso usar nessa ferramenta. E o aluno se abstém de tudo e fica somente focado no WhatsApp e Facebook, que é a sensação do momento, né? Até mesmo alunos da mesma sala ficam conversando entre si, isso é uma coisa normal, mas a gente pode quebrar isso. Então, esses objetos educacionais que eu tenho aqui, eu estou tentando apontar, que eu tenho aqui, vai ser algo norteador, vai ser um norte. Mais uma vez falando, eu vou focar nesse assunto até o final da nossa palestra desse encontro, tá? A ferramenta é um plus. Você não vai substituir um dicionário. Ah, Matheus, mas tem dicionários que são no celular, mas o celular às vezes não pode estar carregado. Então eu não troco o certo pelo duvidoso. Mas se eu quiser usar o celular em sala de aula, com um dicionário, por exemplo, uma ferramenta, eu posso muito bem, tá? Então vamos dar um pulo aqui no uso dos objetos digitais de aprendizagem no fazer pedagógico. Vou passar uma parte teórica logo, rapidinho, bem boba, tá? Deixa eu tirar esse quadro aqui atrás. Vamos lá então. Então, as TICs na educação. As TICs, as tecnologias da informação e da comunicação na educação. Não estou falando também que os objetos educacionais sejam apenas softwares, viu? Estou pontuando só. Pode ser um vídeo, tá? Pode ser um áudio, um podcasting. Várias ferramentas, como eu tenho aqui no meu desenho, né? Nesse desenho eu mostro um mundo globalizado, totalmente conectado entre si: notebooks, e-mails, pessoas, telefones, computadores, jornais, satélites, várias formas de se conectar, várias formas de trabalhar. Então, esses são exemplos de TICs na educação, aonde essas TICs elas vão se unir atualmente em um único nó, que aqui está mostrando esse único nó, né? Que seria a internet. Esse nó, onde nós temos essa convergência das tecnologias, é a internet. Aí você fala assim: ah, a internet vai substituir um dia a sala de aula. Se não me engano, isso é uma resolução agora do MEC, eu não sei, não cheguei a ler, não vou ser hipócrita de dizer que cheguei a ler. Mas eu passei uma vista por cima em alguns tópicos dizendo que agora o Ministério da Educação vai autorizar alguma coisa sobre um pedaço da carga horária ser à distância. É um projeto, não sei se é para agora ou para o futuro, creio que seja para o futuro. Mas educar à distância a gente já faz. O livro, a pessoa que redige o livro, no caso, ela está educando à distância, porque as pessoas estão separadas pelo tempo e pelo espaço. O professor que redige ali o livro, né, está separado pelo tempo e pelo espaço do aluno, da realidade. Então ele dá esse a mais. Ele vai trazer informação através de um livro. Aí você fala: e uma videoaula? O professor grava a videoaula. Por exemplo, eu teve uma videoaula, eu sou péssimo em matemática, não vou mentir, porque eu me formei na área de humanas. E aí eu queria saber, tirar uma dúvida minha, como fazia, por exemplo, uma equação de segundo grau, eu esqueci. E aí eu abri o YouTube, procurei na plataforma LiveEdu e achei. Então quer dizer, como isso, né? Como o YouTube vai trazer isso? Né? É uma forma. E eu falei isso em 2015 na última palestra que eu dei para vocês aqui do Jovem Ari, sobre esse tópico, né? Sobre o Hangout, sobre as ferramentas que nós podemos ser como comunicadores, né? Como professores, comunicadores, educomunicadores. Aqui está dizendo assim: o percentual de escolas com laboratório de informática cresceu. Cresceu, claro, claro. Mas o índice de defasagem desses laboratórios também cresceu. Porque tecnologia é o que está constantemente em mutação. Tá? Hoje eu tenho um processador Intel i7 e amanhã eu já tenho o i9, que já está para sair, né?
Hoje eu rodo aplicativos com 4 GB de memória, mas amanhã os mesmos aplicativos foram atualizados, estão mais robustos, então eu só posso rodá-los com 8 GB, 9 GB. Por exemplo, eu estou aqui com todo esse layout aqui, né, que vocês estão vendo aqui, esses layout, mas isso aqui é apenas uma ferramenta virtual, que na realidade, né, eu estou com essa tela aqui, que eu vou tirar a câmera rapidinho para vocês poderem ver. Eu estou com essa tela aqui, ó, tá? Todas as ferramentas de trabalho aqui, chat, tudo aberto, e fazendo o trabalho de comunicação com vocês nesse exato momento. Então, são ferramentas que a gente vai trabalhando com o passar do tempo e vai chegando, vai se aprimorando, vai se aprofundando. Mas os laboratórios de informática realmente cresceram, mas fica a defasagem. Antigamente, se eu queria fazer uma live aqui, por exemplo, via YouTube, eu teria que fazer usando o Hangouts, usando o Google Plus. Agora eu posso usar, por exemplo, esse XSplit, que é um software gratuito, até 4 câmeras, e ficar passando as informações para vocês, né? Ficar mostrando, por exemplo, meu nome, o site onde vocês podem baixar o material, os meus contatos e demais informações que ficam passando aqui, ó, por baixo, né? E aqui em cima, nesse cantinho de cá, tá? Eu tô, né, me localizando em questões de posição, tá certo? Então, realmente a informática cresceu, tá se atualizando cada vez mais. Os celulares, isso eu li numa revista chamada Web, do ano 2000, celulares que tinham botões, né, parecendo esse telefone aqui sem fio, que tinham botões, e depois a tela foi crescendo e nós temos os smartphones, que coisa maravilhosa, né? E aí vem a problemática das TICs. A problemática das TICs não é a TIC, mas essa falta de qualificação dos profissionais da educação para trabalhar com elas, tá? Ah, você fala, ah, mas as faculdades deveriam, claro, as faculdades deveriam trazer disciplinas que ajudassem o professor a entender isso, porque só a informática básica hoje em dia já não basta. Eu não vou estar 24 horas com meu aluno com o computador, não vou levar meu aluno para a sala de informática mais. Se eu tenho uma sala de informática na mão dele, se ali no smartphone dele, que ele usa para o WhatsApp, Facebook, eu posso produzir textos, eu posso produzir apresentações. Se ali eu posso bater uma foto, registrar um momento, né, como eles fazem muito, né? Às vezes vão, a gente passa o conteúdo no quadro, eles pegam, batem a foto e ali é o caderno deles também, é o notebook deles, né, a informação deles, onde eles registram, tá? Então, aí, por exemplo, a professora chegou, pediu com certeza para ele escrever e o menino falou: "Não, aí quando ele parar clicar, querido, é um quadro negro", a professora falando para ele. Por quê? Porque a juventude está muito acostumada com a questão do touch, do clicado, interagir. E é isso. A juventude interage, mas interage de outra forma. Nós temos nós da época de 80, 90, 70, né? Nós temos a interação humana, a conversa, o diálogo, o calor humano está ali presente, né? Já estamos nesse rumo da tecnologia. Mas esses jovens não, esses jovens têm a tecnologia em si, né, propriamente dita, tá? E aí, Matheus, o que são objetos de aprendizagem? O que são esses softwarezinhos, essas ferramentas? O que é isso? É algo que vai substituir o quadro? É algo que vai substituir o livro? Não. Tá? Segundo a IELOM, né, tem que dar que conceitua, eles dizem o seguinte: existem várias definições para objetos de aprendizagem. No entanto, o conceito da Learning Technology Standards Committee, LTSS, é muito difundido, tá? Então não existe uma definição padrão para objetos de aprendizagem. Ah, objeto de aprendizagem é um aplicativo de celular que eu vou usar no meu smartphone. Objeto de aprendizagem é um PowerPoint que eu faço, não. Objeto de aprendizagem vão ser as TICs propriamente dita. São as ferramentas que eu vou usar, os objetos que eu vou usar para aumentar a aprendizagem, para aumentar essa questão do ensino-aprendizagem. Tá certo? Então, esses são reais os objetos de aprendizagem e vou mostrar na prática para vocês daqui a pouco. Deixa eu só abrir a tela aqui. Eu estou com um programinha chamado Nox, que ele simula o celular, tá? Imagine que isso aqui fosse um smartphone. Então, estou aqui usando o Nox e eu vou na Google Play Store. Deixa eu abrir aqui a Google Play Store. Imagine que aqui, ó, a primeira coisa quando eu abro tem o quê? Jogo, né? Apps favoritos aqui, ó. Snapchat, WhatsApp, Clash Royale, vários joguinhos. Você não vê um aplicativo de educação, mas se eu chegar, por exemplo, aqui e digitar dicionário para professores de português de sinônimo,
offline, ou seja, não precisa de internet. E eu mando instalar. Mando instalar, aceitar, ele vai instalar. Muitas vezes nós, como professores, por exemplo, de português, necessitamos que o aluno ele saiba os. Opa, instalou. Necessitamos que o. Pronto. Necessitamos que o aluno saiba os sinônimos da palavra. Não fica repetindo, né? A mesma palavra várias vezes. Então, vou abrir aqui. Então, eu tenho o dicionário de sinônimo. O maior dicionário de sinônimo do Brasil, que evoluiu. Dou um checklist aqui. Aí mostra as atualizações. Dou um OK. E eu abro o dicionário de sinônimo. Vamos escolher a palavra processo. Aí a gente vê, tem até propaganda, né? Agora tem essas propagandas. Então, processo, no sentido de método, ele pode ser substituído como norma, como sistema, como ordem. E aí eu vou usando esses sinônimos para, claro, com a orientação do professor, para que o aluno entenda que existem outras palavras. Não necessito na minha redação, por exemplo, ficar usando método, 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 método o tempo todo, entendeu? E morrer na praia usando aquela palavra. Por que não usar palavras que tenham igual sentido ou que façam o mesmo efeito, tá? Vamos ver outra palavra aqui. Deixa eu ver se consigo voltar. Tá? Deixa eu sortear aqui. Vou clicar sortear. Ele tá passando. Análise. A palavra análise. Eu vou analisar algo. Então, análise depende. Se a análise for de exame, ela pode ser uma análise, pode ser uma observação. Tá? Se for um exame, ele pode ser um check-up, ou em português, check-up, um diagnóstico. Se a análise tiver o sentido de investigação, aí depende, né? Se for análise do corpo humano, pode ser uma dissecação, né? Se for investigação de um artigo científico, essa análise ela pode ser um estudo, né? A avaliação também, a análise pode ser avaliação. Eu posso avaliar de uma forma crítica, fazer uma análise crítica, tá? Então, é uma ferramenta simples? É, Matheus, é uma ferramenta simples. Mas uma ferramenta que na hora da sala de aula o aluno está escrevendo a redação. Poxa, professor, eu não quero usar essa palavra. O que é que eu uso aqui? Né? O que é que eu uso? No lugar de esquecer, ocultar, pronto. Ocultar. Desculpa. Ocultar. Enter. Ocultar no sentido de esconder, né? Rebuçar, velar, né? Como diz a minha coordenadora administrativa, né? Lá da escola que eu trabalho no ensino integral, obdubilar. Então tem essas vertentes que nós podemos ver. O dicionário sinônimo vai trazer tudo isso de uma forma mais interessante, tá? Isso aqui é só um para mostrar rapidinho. Dá um pulo aqui, deixa eu tirar os sinônimos. Pronto. Vamos agora. Eita, Jesus. Continuar o que a gente estava falando. Então a gente já viu que não existe uma definição do objeto de aprendizagem. Então são várias ferramentas que a gente pode usar a favor da aprendizagem. Segundo esse órgão que nós vimos agora, um objeto de aprendizagem, ou OA, é definido como qualquer entidade digital ou não. Parou. Parou, parou, parou. Qualquer entidade digital ou não. Então quer dizer que uma apostila é um objeto de aprendizagem positivo. Um livro é um objeto de aprendizagem positivo. Um jogo de tabuleiro é um objeto de aprendizagem positivo. Eu tenho um professor meu, que hoje em dia não dá aula mais para mim, claro, chamado José Antônio. E professor José Antônio, ele, numa época, ele fazia uns jogos. Entendeu? Fazia uns jogos. Sobre informática. Informática não, minto, matemática. Um jogo sobre matemática. E nesse jogo sobre matemática, a gente pegava tabuleiros comuns, né, tabuleiros normais, de jogos mesmo. Desmontávamos esses tabuleiros e montávamos jogos matemáticos. Por exemplo, eu rodava o dado e caía. Desculpa. Eu rodava o dado e caía duas casas. Eu avançava com o peão duas casas. E aí Zé Antônio chegava em uma dessas casas. As casas tudo tinha os seus porquês. E ele falava o seguinte: ó, nessa casa aqui,
Você só vai avançar se você conseguir responder quanto é a raiz quadrada de. A raiz quadrada de 25. Pronto, raiz quadrada de 25. E aí eu tenho que fazer os cálculos e dizer que a resposta era 5, né? 5 vezes 5, 25. E aí eu avançava. Quando eu errava, né, eu ficava ali, era punido, perdia a vez. Aí você fala assim, poxa, que legal, que ideia bacana fazer jogos matemáticos. Sim, ideia muito bacana. Estimula o aluno a aprender. O aluno vai estar usando a ferramenta que ele gosta, que é um jogo, vai estar disputando, porque o aluno gosta de disputar, e vai estar aprendendo. Mas Matheus não tem o tempo para isso. Aí é onde a complicação pega. No seu planejamento, tenta ser inovador, tenta inventar. Ah, mas eu sou um professor clássico. O que é que tem da sua época clássica que você pode aproveitar? Ah, eu tenho os DVDs, né? Os DVDs, né, que eu tenho lá do Telecurso 2000, os DVDs da TV Escola, que tem muitas escolas públicas, né? Eu tava na época da coordenação do NTE, lá na DR1. Um abraço aí, Márcia e o Elton, e todos que compõem a DR1. E os DVDs, muitos DVDs parados. E tem conteúdos interessantes. Nós somos seres audiovisuais. Então, se eu tenho um conteúdo audiovisual que vai ensinar matemática, e eu sei que muitas pessoas têm dificuldade nessa parte do raciocínio lógico, por que não usar esses DVDs? A educação pode ter aprimorado a forma de transmitir informação, mas existem ferramentas que ainda funcionam e funcionam muito bem. Tá certo? Por exemplo, CD. Eu sou professor de espanhol, formado em português e espanhol, além de ser formado em design e ser formado em audiovisual. E os meus livros de espanhol vêm com CD. O que é que eu faço? Não tem toca-disco na escola funcionando. É porque são antigos, né? Eu pego, transformo o CD em MP3, né? Usando as ferramentas do Windows mesmo. Põe no cartão de memória e uso meu notebook. Ou senão eu uso uma caixinha portátil que eu tenho, que não está aqui perto no momento, né? Que é R$ 30 uma caixinha. Boto o cartão de memória e ali eu passo, ali eu sei a trilha que eu vou trabalhar. E é fácil, a caixinha eu boto no bolso aqui, levo na mãozinha para todo lugar e eu consigo trabalhar. Então é questão de inovar. Então voltando, é definido como qualquer entidade digital ou não, que possa ser usada para aprendizagem, educação ou treinamento. Então, já tem uma pontuação dos objetos de aprendizagem, tá? Então, essa unidade de instrução pode ser digital ou não, que pode ser utilizada várias vezes, tá? Claro, quem jogou o joguinho de matemática do Zé Antônio, professor Zé Antônio aí, não vai jogar esse joguinho de matemática de novo, porque ele já sabe como é que joga. Joga uma, duas, três vezes e já foi, tá? Que as regras, se vai, passa para outra equipe, seria interessante. Mas aquela turma não vai ficar jogando aquilo para toda a vida para aprender alguma coisa, porque ali só está um pedaço do assunto. Tá certo? Eu não vou pegar num jogo e vou botar, eu vou inserir o assunto do ano inteiro. Complicado. Utilizar diversas modalidades de ensino presencial, híbrida ou à distância, suportadas por tecnologia. Então, a presencial seria os jogos, a híbrida é presencial e sempre, no caso, sem presencial, né? Presencial e à distância, e a distância totalmente à distância. Tá? Como existem pós-graduações, que a pós-graduação é um DVD que você recebe, o Instituto IESD, a antiga o Instituto IESD, que trabalhava com a antiga faculdade Unicid, que agora é Cruzeiro do Sul, trabalhava com DVDs, onde as videoaulas eram gravadas. Tinha um suporte online com as professoras e os professores e se vai, mas era o DVD. E eu podia assistir quantas vezes eu quisesse aquela aula. Ler, fazer os fóruns, os chats, tantas outras atividades que tinha na época para fazer. Opa, vamos voltar. Então, módulos de informações que contribuem para a construção do conhecimento. Ou softwares educacionais também, que a gente conhece, tipo o Coelho Sabido. Não, o Coelho Sabido é um softwarezinho para criança. Ensina as cores, localização, e esse vai. Tá? Então, aí os exemplos do objeto de aprendizagem: imagens, áudio, vídeo, animações, jogos. Tutoriais, gráficos e tabelas também. Aquele PowerPoint com gráfico que você põe, assim, ah, porque de 2000 para 2002 para 2014 a economia baixou em tantos por cento. Sim, põe um gráfico para eles verem o que é a economia, como ela baixou, como ela despencou, né? Simulações, aplicativos, páginas da web, etc. São todos objetos de aprendizagem, né?
Então, os objetivos dos objetos de aprendizagem é isso, né? O conteúdo instrucional, ou seja, que dê uma instrução, e que seja prático também, que dê um feedback. Ou seja, o jogo do Zé Antônio era um tabuleiro e a pessoa que não acertava ficava retido ali, tá? Só que o professor ali naquele momento ele via se o aluno aprendeu ou não aprendeu o conteúdo. Porque, claro, se ele não aprendeu, ele ficaria retido naquela casa, não avançaria, não terminaria o jogo. Certo? Então, a forma de avaliar. A avaliação não pode ser somente quantitativa. Tem que ser qualitativa também, ver os pontos positivos e negativos. Os jogos, eles podem ser pontuais ou complexos, né? Tipo Show do Milhão. Show do Milhão é um jogo pontual. Respondeu, passou. Não respondeu, pode pular, pode não sei o quê, né? Pode pedir as cartas assim, aí, e pode perder. E o aluno tem que aprender a perder. Aí todo mundo aprende a ganhar. E os objetos digitais aprendizagem também podem ser complexos, né? Como esse jogo era, eu tinha que fazer a conta. Não era somente pensar da resposta, eu tinha que fazer a conta para saber onde eu ia chegar. Como eu já falei, eles são, às vezes são reutilizáveis, têm durabilidade e facilidade para atualização. Pequenas atualizações. Tá? Então esse jogo de matemática, se eu quisesse mudar o assunto, eu mudaria. Eu já tenho uma ideia em mãos, mudaria suas perguntas e tchau. Ah, eu quero transformar em português. Eu já tenho já um mockup de como ele funciona, né? Eu já tenho já a base de como ele funciona. Só iria fazer a mudança, a adaptação. Esses tópicos nós já vimos: flexibilidade, portabilidade, modularidade. São os módulos. Eu posso trabalhar por módulo. Ah, hoje eu vou ensinar um jogo que é sujeito. Amanhã eu vou ensinar o que é objeto direto, tá? E usos variados, adaptado aos módulos ou cursos que forem oferecidos, tá? Auxilia também no estudo não presencial. Isso é um porquê de usar os objetos digitais de aprendizagem. Então ele auxilia no ensino não presencial, ou seja, o aluno pode baixar um jogo em casa, um jogo educacional, né? E começa a estudar. Deixa eu abrir aqui o Nox de novo. Vamos aqui voltar. Vamos pegar o. Deixa eu deixar os nomes aqui para a história. Vamos botar corpo humano. Meu Deus, vamos lá. Deixa eu fechar aqui. Pronto, agora ficou mais fácil. Corpo humano. Ele vai carregar, só um instante. Pronto, então nós temos aqui os órgãos, anatomia, órgãos do corpo humano. Vou clicar em instalar. Minha internet é rápida, né? Estou transmitindo e recebendo ao mesmo tempo, então tem como. Mas isso aí vocês não vão fazer em casa, não. Vocês pedem para eles baixarem no Wi-Fi da escola, apagar depois, entendeu? É um treinamento que você tem que fazer junto com as diretorias regionais de educação, se for aqui no caso do Sergipe, né? Em parceria com a DIT, aqui no estado do Sergipe. E se for em outro estado, procurar a sua Secretaria de Educação para ver qual é o subórgão interno, né, que possa oferecer esses treinamentos para vocês. Tá certo? Tem um programa agora chamado Inspira Digital, também bem interessante. Quem quiser fazer, é um curso. Tá? Não estou fazendo propaganda, apenas vi, achei interessante. Pronto, já foi instalado. Tá avisando que já foi baixado, tá sendo instalado. Vou abrir, vamos lá. Ali é uma ferramenta de modelagem. Pronto. Aqui tá sobre o corpo humano, órgãos internos, esse vai, que ele vai falando, ó, boca, língua, sistema digestivo. Claro, essa versão, se eu não me engano, não é a versão completa, não sei. Acho que essa versão tem a versão paga. Vamos dar uma olhada, vamos navegar um pouco pra gente poder ver. Então aí eu, sem querer, eu cliquei no estômago, ele vai falar que é um órgão presente no tubo digestivo, situado logo abaixo do diafragma, mais precisamente entre o esôfago e o duodeno. Tá? Ah, mas meu aluno quer saber o quê? Meu aluno quer saber os órgãos do corpo humano, né? Quer saber como funciona cada órgão. Então eu vou mexendo aqui de forma interativa. Tá? E cadê Jesus? Vou clicar aqui no coração. Coração.
órgão muscular oco que bombeia sangue de forma que circule no corpo, ocorre nos anelídeos, artrópodes, moluscos e cordados. A partir dos répteis, né, surge o septo, e aí vai essa pontuação que não também na minha área de estudo. Aqui, ó, clica aqui, músculo diafragma, tá? Tem as propagandas que temos que fechar, né? Intestino grosso, intestino delgado. Temos aqui atrás também, ó, os rins, né? O intestino grosso, deixa eu virar aqui mais um pouquinho. A bexiga, nesse caso é um homem. Se fosse uma mulher, temos a mulher, ó, as glândulas mamárias, o útero, a bexiga, o ovário, né? Então, e aí, quando eu clico, né, eu vou vendo aqui, ó, as informações que ele vai dando. Isso numa aula chama atenção. Ninguém vai dizer que não chama, porque chama atenção, sim. Chama muita atenção e é bom para o aluno. É interessante para o aluno ver. Ah, Matheus, mas a minha escola ela não tem aquele boneco, né, o esqueleto humano que eu possa trabalhar isso. Mas aqui você tem um aplicativo, né? Se você tiver tablet e tiver aqueles tablets que jogam na TV, e você tiver uma TV na sua escola, você bota na TV. Se não, você bota no seu notebook, baixa esse programa chamado Nox, N-O-X, que ele simula um celular. Dá para dar aula. Ah, Matheus, eu não sei fazer isso não. Pronto. Bom, tem meus contatos aqui, ó, aparecendo aqui embaixo. Fala comigo, eu ensino como é que instala, tudinho. E você vai usando. Vai trazendo essas novidades para os seus alunos, tá? Vamos sair dessa tela, vamos voltar para outra. Possibilita a revisão posterior, anytime, anywhere, ou seja, em qualquer lugar, em qualquer tempo. Então você pode, né, sentar ali e ver os pontos positivos, negativos, ver se adequou a turma, se não adequou, bem interessante isso. E torna a aula mais dinâmica, porque capta atenção, né? Se for aquela aula que o professor fica ali o tempo todo, blá blá blá, blá blá blá, só falando, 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 né? É bem desinteressante, bem desestimulante. Auxilia na compreensão de temas complexos que exigem certo grau de imaginação. Então, imagine eu estar olhando uma figura no papel sobre o corpo humano. Se eu posso estar interagindo com o próprio corpo humano, vendo o tamanho, a volumetria dos órgãos, e assim vai, tá? Permite simulações de interatividade, a gente viu agora, né? Vamos voltar lá para lá? Vamos lá, dá um pulinho lá. Vamos voltar para o Nox. Aqui, ó. Simulação. Vamos ver o que é isso aqui no cérebro. Olha só, o tronco cerebral. Que é o tronco cerebral, né? O tronco encefálico é a proporção, é a porção, desculpa, do sistema nervoso central situada entre a medula espinhal e o cérebro. Poxa, o que é medula espinhal? Vamos ver se tem aqui a medula espinhal. Cerebelo, cérebro, brônquio. Não tem a medula espinhal, mas tem outros aplicativos que falam. Deixa eu fechar isso aqui. Outros aplicativos que vão falar sobre o esqueleto humano, com certeza. Aqui, anatomia humana. Vamos dar uma olhada aqui, esse deve ser mais completo. Isso são ferramentas que você vai abrindo, testando. Eu não vou mentir, não sei todas. Existem muitas ferramentas. Mas eu vou abrindo e vou testando. Ah, mas minha escola tem aquele boneco enorme do corpo humano. Usa o boneco enorme do corpo humano. Mas se não tiver, dá pra usar isso aqui. Vamos dar um pulo. Esse aqui tem um problema que é inglês, né? Se você for fazer um trabalho na Uber, não. Se você for fazer um trabalho interdisciplinar, né, com seus alunos de ciências em inglês, realmente você pode ter essa ferramenta. Isso é questão de teste, né? Eu não vou mentir que eu estou abrindo as ferramentas. Algumas eu já sabia de cor, como a do corpo humano, mas algumas eu estou abrindo pela primeira vez. Então essa aqui não se tornaria interessante a não ser que fosse um trabalho interdisciplinar. Tá? Então, deixa eu voltar para a tela normal. Então, a parte de simulação e interatividade com certeza ficou bem claro, ficou bem, bem tranquilo. Bem, aqui no estado de Sergipe a gente tem o banco de objetos da SEED, da Secretaria do Estado da Educação, mas também existe esse banco também chamado de SEED, né, o Banco Internacional de Objetos Educacionais. Tá? Então, o nome do banco de dados aqui da SEED é o Educa Mais, é da Educa Mais, faz parte da Educa Mais. Olha aqui, opa, bota aqui no cantinho. SEED,
Sergipe, no seu estado pode ter esse banco, tá? O nosso é o Escola Educa Mais, onde tem esses bancos de objetos digitais, ó, vídeo, software, simulador, tá? Mas nesse caso não seria esse. Nesse caso seria o Banco Internacional, também conhecido como CL, né, que é gratuito, tem várias animações, softwares, hipertexto, né, esse vai. Que seria esse aqui? Tá? O site está aqui embaixo, ó. Aqui embaixo. Aqui embaixo, não estou me habituando com esse sistema. Aqui embaixo, que no caso é portalmeg.gov.br/CL Banco Internacional de Objetos Educacionais. Ou chega no Google, simplesmente Google, né, abriu uma nova aba aqui e digita Banco Internacional de Objetos Educacionais. Você faz a fazer isso em casa, bem tranquilo, né, sem muito estresse, vai fazendo com calma. Aqui aparece o endereço, mas o mesmo endereço eu posso acessar por aqui, tá? Que aqui, acesse aqui, certo? Que vai cair no mesmo lugar. Bem, aqui, por exemplo, eu estou planejando a minha aula e eu vou dar aula para fundamental, tá? Cliquei aqui. Vai depender da velocidade da internet. A mesma coisa eu tenho aqui, ó, o da CL. Ele vai abrir. Vamos olhar aqui o Escola Educa Mais, que é a mesma coisa, tá? Quando aqui não abre, tá lento. Pegar aqui a mesma coisa do outro, só que esse aqui é um feito para os professores de Sergipe. Mas, se eu não me engano, o cadastro pode ser a nível nacional. Qualquer pessoa pode acessar. É só chegar aqui, ó, cadastre-se. Ele abre. Eu vou entrar com o Facebook. Aqui já foi, pronto, ó. Ensino fundamental, tá certo. E aí tem várias, ó, né? Já tem espanhol. E aí eu posso selecionar se eu quero séries iniciais ou séries finais. Vamos supor que eu queira séries finais. Eu trabalho do sexto ao nono ano. Eu entrei aqui, ó, lá Matheus. Eu tô com meu perfil aqui. Esse aqui é o outro, tô com os dois, um e outro. E aqui eu quero falar sobre a disciplina de biologia de artes, ou se não, eu quero algo para o nono ano. Deixa eu procurar algo para o nono ano. Carregar algo para o nono ano. Pronto, aqui tem objetos para o nono ano, ó, tá vendo? Ó, objetos para o nono ano. Temas curriculares, temas transversais. Escolher a disciplina. Eu quero a disciplina de matemática. Matemática para o nono ano. Ele vai carregar, olha só. Proporcionalidade. Glossário matemático. Aqui é livro digital, ó. Livro digital. Aqui é um joguinho. Deixa eu abrir esse joguinho para ver como é. Vamos testar. 13h43. E hoje está rolando aqui. Aqui é a mesma coisa aqui. Eu voltei para o outro, tá? Esse aqui é o internacional. E eu vou escolher a disciplina de matemática também. Aqui tem muito mais objetos que lá, tá? Tá, aqui o aluno entra. Aqui tem as informações. E os problemas introdutórios, né? Tá? Se apanhar três ratos, por fim do dia, fiquei com sete quantos ratos terei? Tá? E aí eu vou escrevendo as soluções, vou apontando as minhas soluções. E vou clicando para avançar página por página, ó. E aí eu vou escrevendo aqui a resposta. Sim, não. Se for não, ó, tá errada a resposta. Tá? Mesma coisa aqui. Contudo, aqui eu posso clicar e botar a resposta, ó. Ih, errei. Estou chutando aqui, tá? Só fazendo um teste. Quantos quilogramas de maçã custa? Vou botar 10 kg, não sei qual é a resposta. Já errei. Se tivesse correto, ele mostrava. Parou, parou, parou. Olha só. Ele vai dar até uma dica aqui, ó. Olhando. Ó. Corrigir sem responder não é uma boa estratégia para quem quer aprender. Corrigir sem responder não é uma boa estratégia para quem quer aprender.
Então ele já disse, ó, ele interage com o aluno. Com o aluno que quiser, não, eu quero saber a resposta, eu quero enrolar o professor. Ele fala assim, ó, corrija não, porque. Ó, vamos lá? Corrigir sem responder não é uma boa estratégia para quem quer aprender. Eu boto a resposta aqui e dou um Vzinho. Olha o que ele vai falar. Tenta resolver a questão novamente. Tenta resolver a questão novamente. Então, é bem interessante, bem interativo. Esse aqui, esse sistema que a gente está vendo aqui do Estado, eu vou depois pontuar uma coisinha, que ele tem um curso de capacitação com certificado, tá? Mas deixa aí para um segundo tempo. Vamos voltar para o internacional, que é a mesma coisa também. Aqui ele tem falando assim, ó, áudios, animações, experimentos práticos, imagens. Vamos clicar em imagem, que é uma coisa mais rápida de carregar. Isso tudo ele está filtrando aqui, ó. Isso tudo ele está filtrando, né? Vamos clicar sobre trapézio. Ele vai abrir a imagem do trapézio. Pronto. Mateus, e o que eu posso fazer com essa imagem? Eu posso pegar, mostrar em sala de aula, eu posso retirar, colar na minha apostila, entendeu? Já vem tudo formatado, bonitinho. Resume o meu trabalho, dá uma força na sala de aula. É algo interessante, tá? Tem outros níveis aqui, é só entrar. É gratuito, é igual o site domínio público também. Deixa eu abrir nova aba. É gratuito, tá? E tem muitas ferramentas para que nós possamos trabalhar, certo? Para que nós possamos desenvolver o nosso trabalho. Vamos voltar lá para os slides. Temos outro também aqui ele mostrando, né? Temos esses sites aqui, que são os repositórios. Esses sites que vocês estão vendo aqui, ó. Todos esses sites são os repositórios, que são repositórios locais onde temos essas informações, locais onde temos esses objetos educacionais, tá certo? Isso vai estar disposto no site, nesse site aqui, ó, o infoaula.cn.to, que vocês estão vendo aqui embaixo, ó, infoaula.cn.to. Vocês vão pegar, conseguir baixar essa apostila e vai ficar disponível para vocês também. Vamos lá, voltar à tela cheia. Então, como produzir esses objetos? Pega aquele professor que quer produzir um objeto, quer produzir uma tarefa, como produzir? Primeiro vai ter que ter a ideia, a concepção, a ideia. Aí faz o roteiro, o storyboard, como é que o projeto vai ser descrito, praticamente um memorial descritivo, né? Escolher a ferramenta, ah, eu quero um jogo, eu quero usar um software computacional para fazer o objeto digital, né? Ah, eu quero usar o PowerPoint. Dá para fazer no PowerPoint? Dá. Fazer todos os testes, ver se está funcionando, tá certo? Isso com muita calma. E aí você vai envolver, além de você vai envolver alunos, design instrucional, design no caso não é desenhista, é a pessoa que trabalha com projeto instrucional. Conheço vários professores que fizeram pós-graduação em design instrucional, justamente para ajudar a como passar o ensino-aprendizagem de forma mais rápida, dinâmica, precisa, clara e objetiva para o aluno, usando ferramentas, né? A diagramação de uma prova, por exemplo, um design institucional, sabe uma forma para que facilita a leitura, tá? O design gráfico, programador, é multidisciplinar. Existem empresas que trabalham com esse agrupamento todo, mas na sua escola, você como professor, você pode se juntar muito bem com aquele aluno que saiba mexer no computador, né? Que sabe a fundo mexer e explorar ao máximo, no bom sentido, é claro, né? Explorar o conhecimento dele ao máximo para que ele possa ajudar a montar. Por exemplo, estou com uma matéria agora no ensino integral, uma eletiva, que nós chamamos de mídias digitais. Então, eu estou explorando ao máximo os meus alunos em que? Vamos começar a trabalhar a questão do jornalismo, TV, tá? Jornalismo impresso. Então, eles vão trabalhar a parte de informática, vão trabalhar a parte de linguagem português, vão trabalhar comigo a parte de fotografia, noção de espaço, regra dos textos, profundidade de campo. Então, eu não vou me limitar a uma matéria, vai ser transversal, né? Tanto que a gente quer gravar junto com os nossos professores, professor Jadson, professora Lena, o coordenador Fernando, diretora Nira, todos esses professores, a gente quer gravar programetes, cada um falando a sua área, a sua especialidade, entendeu? Fazendo pautas. É interessante, é muito interessante, tá? É muito vasto o campo. E essas são as ferramentas, né? Flash, PowerPoint, Articulate, GeoGebra, que é muito, muito bom para matemática, que ele já faz a questão dos gráficos, já pode montar, né? Então, nesse ponto aqui, meu muito obrigado, né? É a palestra que eu tinha para mostrar para vocês.
Vou dar um pulinho agora aqui no Nox. Aqui, ó, domínio público abriu. Obras de Machado de Assis, música erudita, tá? Poesia de Fernando Pessoa, literatura infantil em português, tá? Você que trabalha com criança e a sua escola não tem recursos de livros, né, nem paradidáticos, eu posso pegar, baixar aqui e contar uma história para os meus alunos, certo? Isso depende da internet. A internet está um pouquinho lenta, porque eu estou usando para enviar o vídeo para vocês, para ver quem está online aqui, tirar dúvida, como eu já estou tirando algumas pessoas, e para falar com os senhores aqui, tá? Bem, voltando para a Escola Educa Mais, como prometi, tem a parte de planos de aula, tá, direcionados para quem quer desenvolver, né, e ferramentas para criar, ferramentas que ajudam você a criar, como Edmodo, ferramentas para produzir história em quadrinho. Então é bem completo. Fora o curso que agora não vou mentir que me deu um branco. Deixe-me ver. O curso é no começo. Pronto! Curso de Tecnologia na Educação. Cliquei. E aí eu vou ter esse vídeo. Vamos dar uma assistida nesse vídeo, que é do pessoal que está desenvolvendo esse trabalho, tá certo? Vamos lá. Tá mudo aqui. Tá mudo o nosso vídeo. Vou dar um pulo aqui no YouTube então. Vamos ver se ele vai carregar. Escola Digital, uma tá digital que, se não me engano, é da Natura, é o pessoal da Natura. Pronto, Escola Digital, isso aqui, tá? Vamos ver um depoimento rapidinho e daqui a pouco a gente volta, tá certo? Deixa eu só abrir aqui. Aqui tá a tela cheia, mas eu não vou botar a tela cheia, senão ele não vai fazer a leitura. Vamos fazer aqui mesmo, ver o vídeo aqui mesmo. A Escola Digital é uma plataforma de busca de recursos digitais de aprendizagem. Ela serve para ajudar o professor a organizar aulas mais interativas, mais interessantes, engajadoras, para ajudar também o aluno a estudar até às vezes sozinho, que são objetos diferentes, tem jogos, tem vídeos, videoaulas, infográficos, áudios. Então, cada um escolhe a forma como aprende melhor. Normalmente eu estudo pelo celular, estudo, faço meus trabalhos tudo pelo celular, porque no meu celular já tem tudo. Dificilmente eu estudo só com caderno e livro mesmo, porque eu sempre tenho o computador ou o celular para me auxiliar. Não que eu não uso o livro, mas eu uso mais o celular. Essa terceira edição da plataforma, ela investe muito na interatividade com os usuários. Ela é construída com a colaboração de muitas pessoas. Então são várias redes de ensino que já customizaram a plataforma e ajudam na curadoria, seleção de objetos, nas dicas para melhoria das funcionalidades. Mas agora os usuários também vão participar ativamente, seja favoritando os recursos mais interessantes, não, avaliando aqueles que são mais efetivos, criando listas com sua playlist de preferidos, seja o professor, aqueles que ele usa mais em sala de aula, seja o aluno, aqueles que ele gosta mais. Também muito destaque aí para recursos que ajudam o professor, além do curso à distância, que ajuda mesmo o professor a se capacitar, usar objetos digitais no seu cotidiano, uma troca muito grande de orientações para a criação de planos de aula, de aulas usando recursos digitais de aprendizagem. Ah, eu gostei, mano. Tipo, eu cheguei aqui, eu pensei que era uma coisa mais simples, só que eu fui vendo todas as opções que tinham e, pô, parece que vocês pegaram Facebook, YouTube, Twitter, juntaram tudo e colocaram no ambiente de estudo. E é um site que tem nome, tem representação, fica muito mais fácil porque, como a gente viu, né? Tem tópicos, tem matérias, tem coisas específicas para cada série, para cada matéria, para cada tipo de lição ou pesquisa. Era aquilo que faltava para estudar na internet.
É um lugar onde eu vou pesquisar e eu vou achar o que eu quero referente ao meu estudo sem nenhuma diversidade de fora. Agora vai ser muito mais fácil. Você tá ali, você estuda por ali, tudo que você quer tá ali, todas as matérias, então é muito divertido. Pode ser uma coisa bem útil, porque em vez de você procurar em diversos sites, Wikipedia, você pode ir num único lugar e já procurar diversas coisas e encontrar de uma forma bem diversificada, que nem jogo, vídeo, áudio. O convite que a gente faz é para que todos os estudantes do Brasil venham para a Escola Digital, usem os recursos, mas principalmente ajudem a gente a transformar essa plataforma numa plataforma que faça sentido para o jovem, que torne a aprendizagem, que às vezes é tão árida, em algo que gere prazer, desenvolvimento e perspectivas para ele. E ele sendo, obviamente, um autor, um protagonista de todo esse processo. Então já dá pra ver aí, né? Já dá pra ver aí o Escola Digital, na realidade, é essa mesma plataforma que nós usamos, né? Deixa eu tirar o áudio aqui. Essa mesma plataforma que nós usamos, tá? Que no caso, em cada estado tem um nome distinto. Nosso aqui é o Educa Mais, tá? Então aqui tem um curso, né? O curso de... A distância, tá? 10 horas de atividades, certificado de conclusão pelo MEC. São os dois módulos, tá? De 40 horas, ao total também. E tem um curso que está carregando aqui, porque realmente é o Wi-Fi. Estou enviando, desculpa, o vídeo para vocês e estou recebendo. É, daqui para a noite, para as 20 horas, que era o horário planejado para a palestra, no segundo a JovemEAD, tá? Eu estarei de volta aqui para conversar com vocês via chat, e se vai, vou estar à disposição de vocês. Tá? Tirar dúvida, pode mandar e-mail à vontade. Contatos estão aqui, porém a palestra, como eu disse, a princípio foi marcada para as 13 horas. Lamentavelmente, a pessoa da organização do JovemEAD acho que deu uma ratada, uma errada, alguma coisa assim, e puseram no site às 20 horas, o que realmente prejudicou, porque 20 horas, 8 horas da noite, não tem uma mínima condição de fazer essa palestra, até porque dia de domingo a vizinhança vai estar descansando, todo mundo quer descansar, então eu ficar com o microfone aqui falando alto é complicado, mas estarei hoje à noite com vocês, dando esse suporte, né? Fazendo essa cobertura junto com vocês. Se vocês precisarem, eu vou estar à disposição. Tanto que eu vou deixar salvo aqui, vou ver se entro ao vivo hoje à noite e vou explicar o que aconteceu, né? E a gente dialoga. Até agora nós tivemos poucos views, né? Muito pouquíssimo. Em relação a 2015 nós tivemos muitos views, né? Mas lamentavelmente é um erro que ocorreu. Mas enfim, a gente está aqui para solucionar e não para reclamar de erros, tá? E agradecer, né, a ABED, a Associação Brasileira de Educação à Distância, que sempre é uma mãe, nos acolhe, enfim. Vamos dar um pulinho agora no Nox, de volta ao Nox, grande Nox. Nox é esse aplicativo aqui, ó, N-O-X. Deixa eu abrir o site aqui para vocês poderem ter ideia de onde, como é que eu vou encontrar o Nox. Estou dividindo até ali 1000. NOX Nox, tá? Nox App Player, o melhor emulador de Android de todo mundo. Só é baixar, pegou, baixou, instalou normal, como instalar qualquer aplicativo, tá? E você bota sua conta do seu celular ou seu Gmail que você quiser de professor e vai usar aqui. Deixa eu focar só no Nox para ficar aparecendo meus contatos, para vocês tirarem dúvidas, meu nome, o site que está trabalhando, enfim. Então no Nox nós temos essas ferramentas aqui, tá? São ferramentas que eu posso usar a minha Wi-Fi livre, na minha escola, tá? Eu posso pedir que os alunos baixem usando o Wi-Fi livre para não comer o pacote de dados. Ah, Matheus, essa ferramenta aqui que todo mundo conhece, que é o famoso WhatsApp, né? Essa ferramenta aqui, o WhatsApp, já dá dor de cabeça a muita gente, né? Porém, essa ferramenta chamada WhatsApp é interessante para você trabalhar com aquele aluno tímido, né? Já tive experiências de alunos meus que não queriam falar, ficavam muito acanhados, com vergonha. E eu, olha, qualquer dúvida, tá aqui meu WhatsApp. E tiravam dúvida via WhatsApp. Mas tem outros aplicativos que vocês podem usar para dialogar com o aluno, justamente para não expor o seu nome, enfim. Ferramentas de bate-papo, e se vai. Tá? Vamos procurar mais alguma coisa aqui para finalizar essa palestra. Já temos quase uma hora. Né? Corpo humano. Vamos botar o de matemática.
Vamos lá. Truques matemáticos aqui, ó. Truques matemáticos. Não? Matemática para crianças. Vamos ver esse aqui, deve ser interessante. Está lá. Daqui a pouco eu vou finalizar com o YouTube Live Edu, mostrando uma plataforma que outros professores também dão aula, né? Para que vocês, professores, possam se inteirar. Está aparecendo o site aqui embaixo, onde tem, onde vai ficar disponível aquele PowerPoint que eu mostrei a vocês, os objetos digitais. E aqui no YouTube, claro, vai ficar disponível para vocês a questão do... a questão desse vídeo, tá? Para mais tarde quem quiser assistir. Pronto, já baixou aqui. Pronto, ele vai abrir aqui meio deitado, matemática para crianças, é porque... deixa eu mudar a tela. Pronto. Descobre o número, conta os animais, some e subtrai, jogos e par. Então vou botar aqui descobre o número. Olha, tem som aqui, ó. Deixa eu aumentar o som do computador, tá tudo... descobre o número. Nível 1. Tá. Eu vou passar a tinta. Tá. Eu vou pintar aqui. Ó. Número 6. Deixa eu passar o mouse aqui. Número 3. A criança vai passando o dedinho e vai vendo, ó. Passando o dedinho. E que número é esse? Número... número 2. Pra criança, isso aqui é uma maravilha. Vamos dar um pulinho aqui. Jesus, vamos lá. Tá em português, mas tem em espanhol também, né? Em inglês também. Ó. Find numbers. Ah, Matheus, então quer dizer que se eu estiver trabalhando com... inglês para crianças, eu posso trabalhar com esse sistema? Pode. E aí você estimula tanto o aprendizado da parte matemática, né, e do inglês. Essas escolas bilíngues. Então são ferramentas simples que a criança pode ter no... quem é com a criança que não tem aquele tablet de criança mesmo? Bota uma ferramenta desse bem tranquilo. Dá para trabalhar. Tá? Vamos aqui e vamos agora para o último, que é o YouTube Live Edu. Para finalizar nossa palestra. YouTube Live Edu. YouTube Educação. Pronto, o YouTube Live Edu é essa ferramenta aqui que nós estamos vendo aqui, ó, nesse canto, tá? Nós temos todas as matérias separadas: biologia, ciências, dicas, espanhol, filosofia. Vou pegar minha em espanhol. E aí eu quero trabalhar com a parte, como é que eu posso dizer, a parte de ortografia. E aí eu quero resolução de questões de numerais. Vamos dar um pulinho aqui. É um vídeo. É essa professora ministrando essa aula aqui. Vamos lá. 3 minutos de aula. Vamos assistir. Olá, guapos! Adivinhem, adivinhem! Aula de resolução de questões. Só que o tema de hoje é numerais, tá? Numerais, ele não é um tema super presente em todas as provas, mas sim, há provas que aparecem numerais. E é uma matéria tão tranquila, né? Que não vale a pena a gente correr o risco de aparecer e não acertar. Então, vamos... é, numerais, realmente, eu sou professor de espanhol, matéria existe, tranquila, tá? Mas muita gente erra. Vamos lá. Correta de se escrever o número 29.087, falando em português, né? É... O que a gente tem que lembrar aqui? O que eles jogaram? Com o que eles querem nos confundir? Nós temos que lembrar que 29, né, em espanhol, do 15, é junto. Do 16, na verdade, até o 29, nós escrevemos com uma palavra só. Então, 29 em espanhol não tem aquele Y, o Y entre o 29. Atenção! Além disso, o que mais a gente tem que saber? Tem que saber que o Y vai só entre dezena e unidade. Então, em espanhol, eu não digo 29.087. O Y só vai aqui, ó. Outra coisa que eu tenho que me ligar. O 7, quando ele é unidade... aí ele vai 29.087. 70. E eu também falo 700.
Verdade, mas olha o que eu falei agora, é o 7 quando ele é unidade e o 7 quando ele é unidade de milhar. Siete, siete mil, certo? Vamos resolver agora. 20 e 9, ih, já deu problema aqui, né? Eu falei pra vocês que esse i só vai entre dezena e unidade, então aqui não tem i nenhum. 20 e 9 é uma palavra só. Então, esse i também tá errado, é o único i certo. O resto todo na alternativa equivocado. Fui pro próximo. 29 mil. Olha onde é que o i tá. Completamente equivocado. Então, riscamos, tá? Bom, já riscamos A e B, chegamos no C. 29, ok. Mil, ok. 80, ok. E será que eu achei a resposta correta? E sete. Resposta incorreta. Tá? Aqui a gente tinha que ter a distongação, porque ele é uma unidade. Fui pra D. 29 mil, ok. 80, ok. E 7. Pode, né? Entre dezena e unidade, 7. Tcharam! Resposta correta. Michelle, o que está errado na E? O excesso do Y entre o 1000 e o 80, que não tem, tá? Porque essa conjunção, esse Y, esse Y, esse X, só vai ir entre a dezena e a unidade. Te liga nisso daí, que é geralmente por aí que eles cobram a gente, tá? Muchas gracias, curte, compartilha, diz se gostou, se não entendeu de alguma coisa, besitos. Então a gente acabou de ver a professora dando aula sobre resolução de questões com numeral em espanhol. Então é isso, né? São várias ferramentas que a gente pode ter, pode trabalhar, e aqui fica a dica. Mais uma vez, eu sou o professor educomunicador Matheus Ribeiro, tá aqui embaixo, ó, tá certo? Especialista em tecnologias, comunicação, educação e novas tecnologias e interfaces digitais, como está aparecendo aí. Esse aqui, o infoaula.cn.to, é o nosso site, tá? É só acessar o infoaula, infoaula.cn.to, ele vai redirecionar vocês para o Wix. Vou botar pequenininho, fica mais fácil de ver. Tá, vou redirecionar para o Wix. E aqui nós temos a parte de materiais, a parte ao vivo, né? E a parte de contatos. Vai aqui em materiais, clica. Aí vai ter esse aviso aqui. Clica para acessar o conteúdo e você vai fazer um pequeno cadastro básico só para eu acompanhar você. Fez o cadastro básico? Bem, se tiver já o seu login e senha, clica aqui embaixo, login. Digita login e senha, entra e vai ter acesso à pasta para baixar todo o material. Claro, tem que ter o leitor de PDF para poder fazer isso, ok? Deixa eu ver o que mais. Ah, a parte de contatos também, tem os meus contatos, o meu e-mail para quem quiser aqui, ó. Pronto, o e-mail aqui nesse cantinho para quem quiser. Tem o meu telefone aqui para quem quiser, que também é WhatsApp, mas estou com um probleminha no WhatsApp, né? E a gente pede que compartilhe essa palestra para que vocês possam cada vez mais, a gente possa aprimorar o conhecimento, dissipar o conhecimento. Bem, pessoal, por enquanto é isso. Meu muito obrigado pela atenção, pelo carinho de vocês. Vou ficando por aqui. Esse chat aqui em cima, ó, que é o mesmo que estava aparecendo aqui nesse cantinho na estante, ele vai continuar, tá certo? O chat através do G de gato, oo.gl. espaço mtwc5, no caso que é uma URL pequena, que vocês vão acessar esse chat aqui, ó, tá certo? E a gente vai poder conversar até as 8h30, 9 horas da noite, tá? A partir das 8 eu vou estar de volta aqui pra falar com vocês. Tá aqui o chat. E também tem o chat do YouTube, ok? Pra gente poder conversar. Do mais é só isso, pessoal. Meu muito obrigado. A gente fica na expectativa que vocês tenham aproveitado. E até o nosso próximo encontro. Qualquer coisa, se precisarem dos meus serviços à disposição, palestra, cursos, oficinas, sempre é um prazer imenso atender todos vocês, meus colegas professores. Do mais, pessoal, meu forte abraço e tchau, tchau. Valeu!